Eivor se ha perdido número 2 desliga. Ah, número 2, tá. Desliga. Mentira! E você faz o seguinte. Quando você está andando para relaxar, você faz o seguinte. Chama o Jailson. É trabalhado pra gente brincar um pouco, né? Andando e relaxando. Basta, porra! Eu acho que eu tenho uma descida mais legal pra ti. Eu também, ó. A do posto. A do posto? Ô, já. Pelo! Aquele posto que não tá ligado. Eu não quero! Eu não quero! Não tem nada, só que você Então? Olha aquela branca louca, mano. E tá, pô. Põe meu chinelo. Pá, velho, a gente nem parou no quebra-mola. Mas já tem um quebra-mola invertido aqui, porra. Prefeitura, vocês não fazem nada. Vocês não fazem nada, prefeitura. Olha o chinelo como é que tá. Olha o chinelamento aí, ó. O chinelamento aí do Marcos. Esses fios subterrâneos. Aqui, ó. Tá bom! Quer descer aí? Não! Gracinha, a puta que te pariu! À direita! À direita? Vai ser mais fácil uma. Aproves! Não, esse aqui é meu pau! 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 Eu tenho que ir pra casa. Beleza? Pior, né, mano? Deve estar puro água. Quem desce isso. Primeiro aí? Tu? Você desce primeiro? Pera, pera! O Celé quebra a mola. Ô, mãe! Mãe, tem gente zoeira aqui, mãe! Sabe que eu quebro a mola? Que bicho quebra a mola? É grande demais, tem que descer da bicicleta pra poder passar. É muito grande. Tem que escalar ele, sabe? Tem que descer da bicicleta pra poder passar. Tem que andar só com picareta pra passar essa merda aí. Um segurança, um cachorro! Quero aí, ó. Esse x de bike aí, ó.